Cristo, daqueles que estão sempre na igreja, os membros de igreja, acontece muito isso, é o cansaço espiritual, a alma cansada. A alma cansada, ela te leva a qualquer problema, te dá todos os tipos de problemas. E é um efeito parasitório de Satanás. Porque o Satanás, ele pega, nos pega nas mínimas coisas que estão nos afetando. Por exemplo, você está cansado, você já está naquele estado na igreja em que o pastor está pregando, o pessoal está lá louvando, e você está bocejando, tá? Dentro da igreja, entendeu? Quando você está assim, você já está num estado de alma cansada. Isso é altamente perigoso para a nossa vida espiritual. Nós não devemos deixar que isso aconteça conosco, porque daí para sair fora da igreja é um passo. Daí para perder o contato com Deus é um passo, com Jesus é um passo, para perder o primeiro amor, sair fora da igreja. E você sabe que sair da igreja, sair, deixar Jesus para voltar, um desvio, esse cristão desviado é pior do que o que nunca conheceu a palavra. Porque o diabo trabalha e não deixa ele voltar para a presença de Deus nem a pau. É preciso que ele tenha muita força de vontade, muita coragem para poder voltar a frequentar uma igreja, a conviver com os irmãos, a ler a Bíblia. Enfim, ter uma vida saudável com Deus. Porque o arqui-inimigo não quer. Ele já tinha perdido, agora ele resgatou o cara novamente, a pessoa. E vai perder? Não. Ele não quer deixar nem a pau que o cidadão volte. Agora veja em Mateus, aí no livro de Mateus, você abra sua Bíblia e veja ali no livro de Mateus 11, no capítulo 20, no capítulo 11, verso 28 e 29. Ali diz assim: vinde a mim todos os que estáis cansados e oprimidos, eu vos aliviarei. Certo? No 29 diz: aprendei de mim e encontrareis descanso para a vossa alma. Veja bem, meus amados irmãos, nós sabemos que nós só encontramos descanso em Jesus. Só Jesus é capaz de nos dar paz, nos dar alegria, nos dar um descanso. E logicamente nós estamos com nossa alma, nossos espíritos ali descansados e centrados, preparados para viver a nossa vida cotidiana sem problema. Mas tem gente que não entende isso. E até pastores faz as pessoas se desviarem. Ué, mas como pastor? Faz ele? Faz. Eu sou pastor, eu sei o que eu estou dizendo. O ser humano, ele não aguenta mais de 40 minutos de pregação. A pregação em 40 minutos, você já alinhavou a mensagem, você já passou a mensagem e você já encerrou a mensagem em 40 minutos. Porque as coisas de Deus são feitas dentro de princípios, de parâmetros e de organização, principalmente. O nosso Deus não é um Deus desorganizado. Um Deus onde não tem organização na igreja, não tem nada, não tem hora de terminar, não tem hora de começar, enfim. Deus não é desorganizado e não gosta de desorganização. Essa é a verdade. Mas você fica pregando 1 hora e 20 minutos, houve uma igreja que o pastor lá queria dar uma lição em algo. Houve um problema na igreja. É daqueles pastores que há um problema com o irmão, ele sabe, e aí ele faz uma pregação em cima daquilo. Ele não arranja um texto na Bíblia, ele faz uma pregação em cima daquilo. Ele teve um problema lá e ele fez uma pregação tão extensa em cima do assunto que estava à baila na igreja, que os outros irmãos sabiam também. Pregou 1 hora e 20 minutos. 1 hora, era um culto de domingo, ele começou a falar
9 horas, terminou 21 horas, ele começou, terminou 22 horas e 20 minutos. Ninguém saiu da igreja, ninguém bocejava, e eu estava admirado. E eu, caído assim, cansado, assim, como se eu tivesse tomado um entorpecente. Aí, era todo mundo grudado na cadeira da igreja, porque ninguém aguentava. E estourou a condição mental das pessoas, e as pessoas ficavam paradas, e ele pensou que o pessoal estava prestando, mas ninguém batia palma, ninguém dizia amém, ninguém dizia aleluia, não dizia nada, estava todo mundo extasiado. Mas não era o efeito do Espírito Santo, não pensa. Não, ele deve ter pensado. Era cansaço espiritual que tinha atingido aquele povo todo sentado ali. Por isso que eles estavam plantados na cadeira sem se mexer. E é isso que acontece. O cidadão diz, eu não vou mais naquela igreja. O pastor fica falando 2, 3 horas, eu não aguento. É uma questão de senso, porque o ser humano ele não aguenta isso tudo. De meia hora, de 30, 40 minutos em diante, a história já começa a ser repetitiva, e aquilo está repetitivo no seu ouvido, na sua mente, mesmo que ele não esteja repetindo, mas você já está associando, quer dizer, está rolando. Entende? E é um motivo para várias pessoas saírem da presença de Deus, se afastarem da presença de Deus, saírem da presença de Jesus, esquecerem o primeiro amor. Olha isso. Para ir para o céu tem que ser torturado todos os domingos dessa forma, todos os cultos. E o cidadão começa a esquecer das coisas de Deus. Esquecer que ele depende de Jesus Cristo para se salvar. E o diabo está ali, ó, de lado, minando. Porque o diabo é incansável. Não vai pensar que o diabo dorme, ele vai dormir. Enquanto nós estamos dormindo, ele também está dormindo. Então ele trabalha a semana toda, domingo ele fica descansado, deitado numa rede, com a perna para cima. Descansando, ele não descansa nunca, ele está sempre ali, atento. Qual é o maior inimigo do diabo? Jeová. Então ele tem que batalhar. Ele sabe que está derrotado já. Ele sabe que ele não tem mais chance nenhuma de se reerguer. Mas ele quer destruir o máximo que ele puder da criação de Deus, da obra-prima de Deus. Ele não gosta de Deus, então ele quer destruir o ser humano o máximo que ele puder, para ver se enraivece Jeová. Jeová, que é só amor, não vai ficar enraivecido. Vai ficar nos mostrando o caminho da verdade através do Espírito Santo. Basta nós termos discernimento para entender isso. Concorda? Então é isso. E veja bem. É, aí o cidadão, aí começa aquela coisa toda, porque sabe por quê, irmão? Sabe por quê? O cansaço físico. Você descansa deitado numa rede, ou numa cama. Você fica deitado no chão, brincando com a desculpa, brincando com as crianças. Você fica ali na sua casa, até conversando com a mulher, até discutindo com a mulher, brigando com a mulher. Mas você está em casa descansando. Você está na tua casa, você quer trabalhar a semana toda, está em casa descansando. E você acaba com esse cansaço assim. Esse é o cansaço físico. Mas o cansaço espiritual, o cansaço espiritual, o diabo, ele faz um fardo enorme. Quer ver? Observa. O cansaço espiritual, amigo, amado irmão, os vícios te pressionam, os pecados esmagam com um fardo bem pesado. Tá entendendo? O medo de morrer e enfrentar a eternidade traz muita angústia à alma do homem. E aí a alma fica cansada. Mas o descanso perfeito nós só encontramos em Jesus Cristo. O cansaço perfeito só vem através de Jesus Cristo. E o que, que nós vamos fazer? Vamos procurar Jesus. Nada de sair da igreja. Você está mal satisfeito por qualquer motivo na igreja? Porque também, quando o camarada está cansado, a alma está cansada, o espírito está cansado, ele arranja qualquer também motivo para sair da igreja. Por menor que seja, é um motivo para ele se mandar, bater em retirada. Ele quer saber. Você quer saber? Viu o que aconteceu comigo uma vez? Nós abrimos um ponto de oração, uma igreja pequena, filial da outra, grande lá, e ficamos trabalhando, tentando salvar almas naquela localidade, que é difícil,
É um antro endemoniado aquilo ali. O mau testemunho é latente em cima daquela coisa ali, que se torna difícil. Mas eu, pelo menos, tenho fé em Jesus Cristo, em Deus, no Espírito Santo, que ele vai trabalhar e fazer alguma coisa ali. Eu tenho... Mas aí tinha uma irmã que foi convidada pela diaconisa. Ela foi lá, assistia o culto, assistia. Bem, e nós, como já dissemos, nós ali que estávamos dirigindo a igreja, a igrejinha, estipulamos um horário X, um espaço de horário, para fazer a pregação, para levar a mensagem. Porque eu penso da seguinte forma, volto a repetir, eu penso da seguinte forma: as coisas para Deus devem ser feitas, organizadas e dentro dos padrões religiosos, moral e profissional. Deus não é um Deus de bagunça. Jesus não é um Deus de bagunça. Ele quer tudo organizado. Você vê um problema que tem na igreja? Na igreja, todo mundo é cantor na igreja. Ninguém é varredor, ninguém é pintor, ninguém é ladrilheiro, ninguém nada. Todo mundo só quer cantar ou tocar instrumentos. Bem, os cantores, vamos começar pelos cantores. Cantores, meu amigo, é um desastre. A maioria diz que está louvando. Eles acham que Jesus é obrigado a ouvir aquilo.